Na metalurgia, entre as muitas tarefas do auxiliar de processos, analisar o material ensaiado é importantíssimo. Nela, o auxiliar verifica um produto, seja ele corpo de prova ou protótipo, antes ou depois deste ser testado ou transformado. Para isso é preciso conhecer a ciência que estuda as medidas e medições, a chamada metrologia. Medição é a ação de medir, ou seja, a operação que realizamos para obter as dimensões de alguma coisa. Já medida é o valor, expresso em números, que representa as dimensões do objeto. As primeiras unidades de medida tinham o corpo humano como referência. Palmos, braços e pés ajudavam a dimensionar comprimento ou a área de alguma coisa. Depois vieram as balanças, as réguas, as ânforas e outras tantas medidas até que, em 1960, foi criado o Sistema Internacional de Unidades, que estabelece grandezas universais a serem empregadas por todos os países. Na metalurgia, o instrumento utilizado pelo auxiliar de processos para fazer uma medição específica dependerá daquilo que será medido e da exatidão que se quer da medida. De acordo com o instrumento, teremos maior ou menor exatidão na medição. A escala ou régua graduada é feita de aço inoxidável. Ela apresenta duas escalas. Na parte superior, traz as medidas em centímetros e milímetros. E na parte inferior, as medidas em polegadas. Mas existem muitos outros instrumentos de medição que podem conter duas escalas. Um deles é a trena. Ela é feita de uma fita metálica e a sua leitura segue o mesmo procedimento da régua graduada. O que difere uma da outra é que a trena tem uma pequena chapa metálica dobrada em ângulo de 90 graus que é usada para compensar as medidas externas ou internas. Orelha fixa, orelha móvel, nônio ou vernier, cursor. Essas são algumas das partes de um paquímetro, outro instrumento de medição muito utilizado pelo auxiliar de processos. Nele, o cursor fica ajustado à régua e se movimenta livremente sobre ela com o mínimo de folga. A sua escala auxiliar graduada, chamada de nônio ou vernier, permite a leitura de frações menores do que as da trena ou da escala. O micrômetro é um instrumento que permite fazer medições em casos que exijam resoluções ainda menores do que as do paquímetro. Alguns desses instrumentos usam o micron como unidade de medida. Ele corresponde a um milésimo do milímetro, ou seja, quando o paquímetro não consegue mais alcançar a precisão necessária, o micrômetro entra em cena. O transferidor é utilizado para atividades que exijam a medição precisa de ângulos. Ele é composto, basicamente, por uma escala circular, dividida e marcada em ângulos espaçados regularmente, e a sua medida é dada em graus. Outro instrumento de medição muito utilizado na indústria metalúrgica é o goniômetro. Assim como o transferidor, ele faz a medição de ângulos. Na prática, ele é um transferidor com melhor resolução. A metrologia e seus instrumentos de medição estarão sempre presentes no dia a dia do auxiliar de processos. Conhecê-los e utilizá-los com precisão é muito importante para o exercício dessa ocupação. Agora, mãos à obra!